Nós tivemos que sobrevoar o local. Por terra é impossível identificar as quadras e ruas de Ratanabá. A floresta é muito densa. Durante o voo, quando avistamos as ruas e quadras, foi tudo muito mágico. Vimos com total clareza a precisão simétrica das estruturas. Ali, tivemos a certeza de que houve intervenção humana, pois a natureza não trabalha com linhas retas. Vimos também possíveis torres acima da vegetação. Na sequência, utilizando um outro avião para sobrevoar a região, equipado com um lidar, uma tecnologia de ponta, através de um laser emitindo milhares de pontos de luz, se consegue fazer imagem da superfície sem derrubar uma árvore. O resultado foi magnífico. Foi possível ver a perfeição das quadras, ruas com 90 a 120 metros de largura, comprimento de até 23 quilômetros na superfície visível. A continuação das ruas e quadras estão soterradas por sedimentos deixados pelo dilúvio. Foi revelado diversas estruturas de Ratanabá, passarelas, escadas, praças, ladrilhos, aquedutos e várias estruturas piramidais. Já com aparelho GPR, um radar de penetração no solo, identificamos várias galerias subterrâneas com mais de 2 mil metros, diversos cubos metálicos, redes de drenagem a 9 metros de profundidade, salas com artefatos metálicos aparentemente preciosos e muito mais coisas. Ratanabá não é um achado arqueológico, e sim uma herança deixada para os brasileiros.